Um bom dia bem frio aí para todo mundo. Tô aqui em Urupema, Santa Catarina, dia 30 de junho. Hoje amanheceu branca a cidade. Nevou por volta das 2h30 da manhã. Uma neve bem forte acumulou em toda a cidade. Aqui a gente está na entrada da cidade, lá na praça tem alguns turistas. Mas muito lindo, um espetáculo, um verdadeiro espetáculo. Urupema. A pessoa para, está fazendo uma melhor. Está fazendo uma melhor.